We're going off basically. Why are we 1 hour early? I don't know. Where do we get time cards from? Here. You think so? I think so, yes. And that's how it is. Where? I've got all these Brits over here shouting. Vamos últimos. Foi para acabar só uma maneira. Gritando o quê? Portugal! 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 É a forma de despedida aqui desde Lisboa, da Praça do Euromilhões. Lisboa na cara. Os últimos. É o fim de uma grande festa. Thank you. E acabamos com uma certeza. Para o ano, todos vamos estar aqui para a edição dos 30 anos. Dos 30 anos do sonho de Thierry Sabine em Lisboa, outra vez. Para mais, para o melhor, Lisboa, Dakar. Uma prova que agora chega. Dia 21.